Entre as pessoas e as comunidades políticas e nacionais de que fazem parte, estabelecem-se relações afetivas intensas. Ama-se a pátria, está-se preso à terra e ao povo, sente-se a sua história e as tradições. Amor à pátria, que não confundimos com nacionalismos exacerbados, que não sacralizamos. Estivemos representados na Assembleia Municipal, Câmara Municipal e Juntas de Freguesia. No campo empresarial, indústria e comércio, tivemos no nosso Conselho de Empresários, com algum peso que importa referir, entre eles está a Casa Comercial do Sr. Ezequiel, também servia de escola. Ali iniciaram os seus primeiros contactos de atividade comercial os nossos jovens, que pretendiam migrar para as nossas ex-colónias Angola e Moçambique, e também para o Brasil. Aqui fica o nosso reconhecimento de gratidão. Festejar esta data é para cada um de nós proenses um motivo de orgulho, mas é, acima de tudo, um imperativo de consciência. Este ano as festas do nosso município trazem à nossa memória um tema que marcou gerações que, à volta do pão, construíram identidades e momentos. Hoje recordamos esses tempos nos sabores e nos saberes. Foram muitos aqueles que, com maior ou menor destaque, trabalharam em benefício da nossa comunidade, da nossa terra, na nação e por esse mundo fora, dignificando o nome de Proença e de Portugal, defendendo e orientando bens públicos e privados, criando riqueza para as comunidades e famílias, aqui, pelo mundo fora, e promovendo o trabalho, a educação, a família, a cultura, a religião, entre outros. No domínio das taxas e licenças, enquanto o Estado Central promoveu um grande aumento dos impostos, nós mantivemos um baixo valor, baixando o valor das mesmas, quer no IMI, licenciamento de obras, água e esgotos. Temos hoje os valores mais baixos do país. Promovendo a modernização dos serviços autárquicos com o Balcão Único, através da apresentação de propostas para o orçamento participativo, na área social e num tempo em que a pobreza e dificuldade de as feiras temáticas, o apoio às associações do Conselho, o projeto de Biomova leva a todo o Conselho cultura e afeto. O Centro de Ciência Viva da Floresta Conhecido, interna e externa, a Escola de Música, o Festival de Teatro, as exposições consecutivas na Galeria Municipal e no Espaço de Viver. Mas, se o tempo presente nos deve a maior... Onde o princípio da solidariedade entre nações assente exclusivamente na sua componente económica. Todos os símbolos que nos façam lembrar da força que tivemos. É certo que a espaço não teremos tido governantes à altura do povo, mas o povo soube sempre, na altura de vida, substituí-los. E estou certo de continuar a fazer. Infelizmente, neste momento de crise da União Europeia, os nossos representantes escolheram o papel do bom aluno. Temos passado, temos história e provas dadas para termos interpretado outro papel. É pena para Portugal e para a Europa, mas poucas vezes os homens e as mulheres certas estiveram no lugar certo à hora certa. Quando estiveram, fizeram a diferença. Tudo isto para recordar que nunca será demais lembrar a importância de termos uma pátria unida, solidária e orgulhosa no seu passado e nos seus antepassados. Mas se é importante lembrar o passado, quanto mais não seja para evitar cometer os mesmos erros, quem nos elegeu espera de nós a construção de um presente e de um futuro melhor. A crise que alguns já não sentem e outros sentem como nunca, obrigou-nos nos últimos anos a abrandar o ritmo das requalificações urbanas e a concentrarmos o reduzido orçamento disponível apenas no essencial, ou seja, na criação de condições para atrair investimento privado gerador de emprego. Felizmente, o resultado de tamanho esforço começou a tornar-se bem visível, mesmo que alguns o não queiram enxergar. Os mais de meia centena de empregos diretos criados no PEPA, no Pacto Empresarial, pelas empresas lá instaladas, os mais de 50 trabalhadores que constroem todos os dias o maior investimento avícola em fase de instalação no país e que brevemente teremos a oportunidade de visitar e inaugurar, o acordo alcançado com a Alcisna, que para
permitirá ao escritório de Pensar Nova atingir os 100 engenheiros informáticos em 2017, daqui a 2 anos. E se tivermos em conta tudo o que representa para a economia do Conselho, os 40 colaboradores atualmente existentes, facilmente imaginamos o impacto que esta centena de pessoas terá no futuro próximo. Os mais de 15 milhões de euros de investimento candidatados no âmbito de Portugal 2020, caso se venha a concretizar, estes investimentos representarão várias dezenas de novos postos de trabalho para o Conselho de Portugal da Região. Se acrescentarmos a estes postos de trabalho, aqueles que os proencenses têm mantido e aumentado, e estão aqui muitos dos que o têm feito, muitos empresários, apesar das enormes dificuldades, digo sem medo de errar, que apesar das dificuldades, Proença oferece hoje muito mais oportunidades que a generalidade dos conselhos da nossa dimensão e com a nossa localização. Um passeio requalificado, lembramos-nos dele a partir do dia.